Bem, amigos do Dimensão News, boa tarde para você. Nós estamos aqui na esquina da Militão de Almeida com a Belém em Tramandaí. Agora, meio-dia e 25 minutos. Meio-dia e 25, nós estamos aqui na Belém mostrando para vocês. Olha aí, ó, detalhe. As ruas já estão alagadas, choveu muito aqui. Pessoal lá daquele bar lá da esquina, ó. Tá ilhado ali, não consegue sair, bem ilhado mesmo, né? A água praticamente está batendo na porta do bar. O pessoal foi obrigado a levantar ali um murinho já, porque já sabe que quando chove, chove mesmo, né? Os carros estão aí passando, né? Muita chuva, muita água. Nossa temperatura tá baixa em Tramandaí, né? E estamos levando uma chuvinha por aqui, né? Uma aguinha. O pessoal não respeita aqui, né? As águas e estão por aí, né? Para você que está junto conosco, estamos mostrando então, aqui do centrão de Tramandaí, o alagamento, as chuvas que mandaram, né? Essa madrugada para cá. Agora que deu uma parada. Agora que deu uma parada a água. Os senhores estão vendo lá umas imagens de como está a situação aqui, né? Bastante água. É, na realidade agora já baixou, né, Bueno? Porque as informações que a gente teve quando chamaram aqui é que dois carros ficaram, apagaram, ficaram presos aí nesse alagamento. Socorro, né? Pediram socorro. Tinha muita água, agora baixou, né? A água estava tomando conta até a outra esquina lá. Já deu uma caidinha agora, mas levou uma meia hora. Mas continua muita chuva por aqui, muita água por aqui. Esse é o Dimensão News, meio-dia 25. Estamos ao vivo, direto de Tramandaí, do Centrão, aqui pertinho da rua, pertinho da igreja, aqui no bairro São José. É, para vocês que estão junto conosco, uma boa tarde, bom almoço, né? O mar não está com aquelas ondas muito altas hoje. Os pescadores também. Não está muito para pesca. Na ponte Giuseppe Garibaldi, quando passamos por lá, não tinha aquele número de pescadores pegando a sardinha. Lá para o lado da barra também, da barra para pegar a tainha também não está, né? Aquilo. Convidar o pessoal para dar um pulinho por aqui, né? Pescar por aqui, né? É. E assim, estamos passando essas informações para vocês, porque o litoral norte, ele está com bastante chuva, né? E aí acontece isso aí, né? Pessoal no corre-corre, pessoal pegando chuva bastante em todo, desde da entrada de Mostarda, por aí do litoral sul aqui, com muita chuva. A Porto Alegre também, com essa mudança de meteorologia, Porto Alegre também já acordou assim. Agora, a previsão é que o sul aqui, né, Rio Grande do Sul, um pedaço de Santa Catarina, fique com esses ventos, né, aí de 60, 70 por hora, fique também com essa chuva, porque a meteorologia no início da semana não prometia um temporal para o final de semana e, lamentavelmente, é isso aí, né? Perdão. Lamentavelmente, estamos com essas pancadas de chuva aqui no litoral. Amanhã, sábado, nós temos aí o Baile dos Cozinheiros na SAT, onde vai ter o lançamento da festa da 31º Festival de Peixes e Frutos do Mar. Amanhã na SAT. A partir das 20 horas, o Dimensão News vai estar por lá transmitindo ao vivo e também reportagens deste evento que acontece amanhã na SAT. Portanto, você é nosso convidado. Amanhã à noite, então, direto da SAT, lançamento no Baile dos Cozinheiros do 31º Festival
31º Festival de Peixes e Frutos do Mar. Os senhores estão vendo por aí as imagens, como é que está essa esquina. Tem várias esquinas em Tramandaí assim, né? Muita chuva, está baixando um pouco. Se der mais uma pancada de chuva, com certeza a água vai entrar naquele restaurante lá que nós estamos mostrando as imagens para vocês. Esta esquina da Militão de Almeida, pertinho da Igreja São José, aqui com a Belém. Tá? Registramos. Obrigado a vocês, um bom almoço para todo mundo. A gente volta com mais informações daqui a pouco, de qualquer ponto da cidade, em Tramandaí. Temperatura aqui baixou bastante, já está esfriando. E com essa mudança de tempo, vamos aguardar para ver para que lado, se vai chover mais ou se vai dar uma parada. Muito obrigado a vocês que estão junto conosco. Um bom almoço.